Luz, despertando olhares, acendendo ideias. Esse é o tema da 21ª edição da Cientec. O Centro de Educação participa da feira em diversas atividades e estandes. Um dos estandes, intitulado Cores que Contam Histórias, Luzes que Inspiram Sonhos, é coordenado pelo professor João Tadeu Vec. É importante porque o aluno passa a vivenciar a universidade de outra forma que não só a sala de aula. Então, eles começaram a pensar atividades lúdicas, pedagógicas para o stand e já tentando associar algumas coisas que aprenderam em sala de aula. A inclusão escolar e a acessibilidade são temas abordados por dois stands. Um alerta para a necessidade de capacitação dos estudantes por meio do estágio e o outro apresenta experiências realizadas. Pensando nessas questões de eficiência, o grupo se uniu e através dessas pesquisas a gente encontra a solução, né? Qual as melhores adaptações a serem feitas para essas pessoas, para que eles sejam incluídos na educação de fato, né? Não só estar presente em sala de aula, mas ele estar presente, entender o conteúdo e tornar essa pessoa capaz, né, para um futuro melhor, para a educação, para o conhecimento. Esse aqui é o Grupo Esperança Viva, com esse intuito que a gente tem. O estande do Ateliê de Filosofia também está presente na feira. O Programa Institucional de Bolsa de Iniciação à Docência tem um espaço na feira. O coordenador Lucrécio Sá avalia a oportunidade de divulgação do programa. A Cientec é um espaço privilegiado que o PIBID da UFRN conquistou. Nós participamos da Cientec desde o ano de 2012 e, sobretudo, a nossa participação na Cientec é poder divulgar os trabalhos que são realizados, as ações que são realizadas nas escolas. Principalmente nos estandes, nós trazemos a mostra dos objetos educacionais que são criados no âmbito de cada subprojeto. Esses objetos educacionais são utilizados como material didático nas escolas em que o PIBID atua, né? Nós atuamos em 60 escolas e é sobretudo a Cientec para a gente, para o PIBID, é sobretudo um grande momento integrativo. A estudante Ana Júlia, que cursa o primeiro ano do ensino médio, participou das atividades do estande do PIBID de Educação Física e conta como foi a experiência. Eu achei muito legal aqui, a gente pode aprender com vários adolescentes da nossa cidade, aprender muitas coisas brincando, se divertindo. A programação da Cientec previa a realização de diversas atividades até o dia 23 de outubro. Confira a programação no site cientec.ufrn.br.